acontece a grande festa junina da educação infantil. E os biomas brasileiros vieram participar deste arraiá. Eita, festa bonita! Que povo bonito, sou! A onça pintada, que vem lá da onde, cumpade? Mas vem lá da Caatinga e ela é brava, cumpade. E esse vem lá do Cerrado, quem que é, cumpade? Mas, cumpade, é o lobo guará, bonito de se ver. Eita, que esse vem de galho em galho, é o mico leão dourado. E pra deixar nossa festança mais bonita e colorida, vamos receber então a flora, cumpade, dos biomas. Mas, cumpade, é tanta flor bonita, é tanta planta bonita. E é tanta vida pra ser cultivada e guardada também. É verdade, cumpade. Mas e aí, pessoal? Qual a marca de vocês? Porque a nossa é essa aqui, escuta só. Huh?
Respeitar a natureza, rejeitar a violência, ser generoso, ouvir para compreender, preservar o planeta, redescobrir a solidariedade, cultivarmos a biodiversidade e vivermos todos numa fraternidade. Santo Antônio! Viva São João!